Boa tarde, meus queridos. Tudo bem com vocês? Para quem não me conhece, sou a professora Ana Durães, professora de odontologia da área do Gran Cursos, né? E hoje a gente veio aqui falar um pouquinho, né? Fazer a revisão de véspera da prova da residência da USP, né? Eu trouxe, né, conteúdos e questões para a gente discutir voltados para a parte objetiva. Lembrando que a prova objetiva, ela é comum, né, a todas as áreas da odontologia, que abrangem a parte da odontologia. E a parte específica, né, que é no mesmo dia dessa prova, ela é mais voltada para aí sim cada tipo de área que você está pleiteando aí na sua prova, né? Lembrando sempre que essa parte discursiva, né, a parte discursiva, ela é mais voltada para casos clínicos, discussões de casos clínicos, né? Voltado para essa parte aí. Então, por exemplo, para quem vai prestar residência voltada para a área de bucomaxilo, as questões são mais voltadas para a área de buco. Para pacientes especiais, mais voltada para pacientes especiais e assim sucessivamente, né? Mas a parte objetiva, para que você consiga ter a sua prova discursiva corrigida, precisa sair bem nessa parte objetiva e é isso que a gente vai trabalhar hoje, tá? Discutir essas questões e essa teoria que envolve a parte da prova objetiva. Lembrando aí que assim, a residência, né, provas de residência de uma forma geral, elas têm essa peculiaridade, essa especificidade de possuir questões com caráter mais multidisciplinar, né? Que é o foco, né, que é a forma com que a residência gosta de abordar o aluno. Então, é bem coerente, condiz muito bem com o que é feito ali na residência, então as questões condizem com isso, são questões mais multidisciplinares, tá? Então eu trouxe um pouco de questões para a gente discutir. Dentro dessas questões, a gente vai revisar alguns assuntos e em outros momentos eu vou focar, né, em temas que vocês podem aí revisar, que eu acho importante que vocês revisem para a prova, tá? Tivemos aulas essa semana já e vamos ter algumas aí. Na parte da ciência, da parte específica, na parte de conhecimentos gerais, né, com outros professores. São aulas que estão aqui na nossa plataforma do YouTube, tá bom? Então não deixem de assistir, para você que vai prestar a prova é muito importante, né? Não só a parte específica, mas a parte como um todo, para que você consiga ser bem-sucedido aí no na sua prova, né? E conseguir alcançar essa vaga que vocês estão pleiteando, certo? Então, antes de mais nada, eu queria aproveitar esse momento, né, e pedir para você que está aí assistindo a gente, não deixem de curtir o nosso vídeo, né, não deixem de curtir esse vídeo, porque é importante para que a gente continue, né, para que o Gran continue oferecendo para vocês esse conteúdo aí de forma totalmente gratuita aqui no nosso canal do YouTube, tá? Essa aula vai ficar salva, então você pode assistir aí na manhã, se não quiser dar aquela revisada mais um pouco antes da prova, né? Então vamos lá, começando a construir esses conhecimentos juntos, tá? Então a primeira questão é uma questão aí voltada para a área de cirurgia, mas com nuances aí da parte de radiologia, como eu mencionei anteriormente, né? Bem multidisciplinar, bem característico do que as provas de residência são, né? Então essa questão ela foi dada no ano passado, né? Com relação aos dentes impactados, é correto afirmar. Letra A. A técnica de localização pelo método de deslocamento do tubo de raio-x não segue os princípios de SLOBS, similar lingual, oposto bucal ou vestibular. Vamos lá. Primeiro vamos entender o que a questão quer dizer, tá? Eu peço para vocês que quem esteja assistindo a aula, ou mesmo quem for assistir essa aula depois, né? Quem esteja assistindo essa aula depois, tentem responder as questões antes que eu faça, né, as explicações, para que você realmente consiga ver se está entendendo, se é coerente, qual é a sua dúvida em cima disso. Participar aqui com a gente também é bem interessante para eu conseguir direcionar aí as dúvidas de vocês. Então, tentem responder as questões, podem colocar aí no chat a alternativa que vocês acham que seja correta, porque a partir da dúvida de vocês é que a gente vai conseguir construir esse conhecimento, tá bom? Então ele fala aqui desses princípios de SLOB na técnica de localização.
Nada mais do que ele está falando aqui, essa técnica de localização, nada mais é do que a técnica de Clarke, ou técnica de paralaxe, como também pode ser chamado. Esses princípios de Slob, se você procurar na literatura, não existe exatamente essa nomenclatura, essa forma de dizer aí, como princípios de Slob, né? Isso é mais como se fosse uma técnica mnemônica que a gente usa para entender como funciona quando a gente usa a técnica de Clarke, tá? Então vamos lá, manda aqui para mim só para eu explicar isso direitinho. Então a gente tem aqui essa caneta como se fosse o tubo de raio-x, né? Os feixes de raio-x. E aqui eu vou representar aí uma raiz, por exemplo, de um premolar. Então quando eu faço uma técnica radiográfica, né, ortorradial, onde o feixe de raio-x vai incidir paralelamente às proximais dos dentes, eu vou ter essas raízes sobrepostas, certo? Quando eu faço esse movimento medial, né, médio radial ou disto radial, eu vou ter essa variação em relação ao a visualização desses elementos que aqui, né, na ortorradial se encontram sobrepostos. Então, quando eu tenho a médio radial, eu vou ter isso que ele coloca na questão. Similar para o mesmo lado do movimento está para lingual e oposto ao movimento está para vestibular ou para bucal. Mesma coisa se eu faço assim. Então eu vou ver ele dissociado, né? Aqui acho que fica melhor, né? Essa parte lingual aqui para trás, enquanto a parte distal para frente. Então, dissocio para lá, eu tenho a parte lingual aqui atrás. Dissocio para cá, eu vou seguir. Então, o movimento da caneta segue essa diferenciação, tá certo? Então, ele fala que a técnica de localização, pelo método de deslocamento, não segue os princípios de Slob. Então, ele segue assim, né? Quando a gente faz essa movimentação dos túmulos, ele vai seguir esse princípio de que o que for para o igual movimento da movimentação do tubo vai estar por lingual e o que for oposto vai estar por vestibular ou bucal, né? Então, essa primeira alternativa, incorreta. Acho interessante, aí já abrindo um parênteses, né? Lembrar aí, revisar as demais técnicas de localização, tá? Então, lembrar das demais técnicas de localização, são elas: Lemaster, Mira-Lewinter, Parma e Donovan, né? E Clarke aí por último. Então, fazer uma revisão aí voltada para essas técnicas de localização, eu acho interessante. Já caiu outras questões voltadas aí para essa parte de técnicas de localização, de terceiros molares, técnicas radiográficas alternativas. Então, vamos lá para a letra B. A exodontia é o tratamento de escolha para impactação de não terceiro molar. Bom, a gente usa, né, a exodontia como uma técnica de escolha quando a gente tem dentes impactados, né? Mas ela não é o tratamento de escolha para dentes não terceiros molares, né? Não é o principal, né, o tratamento. Normalmente, para não terceiros molares, por exemplo, caninos, né, que são dentes normalmente que se encontram impactados, o que normalmente a gente usa, né, é o tracionamento ortodôntico desses dentes. A gente não vai fazer uma exodontia de um dente tão importante como o canino pelo simples fato de ele estar impactado. Normalmente a gente tenta tracionar esse dente, né? Para terceiros molares, em alguns casos que realmente a gente verifica a necessidade de extração, às vezes para alguma movimentação ortodôntica, né, alguma questão aí realmente a gente pode indicar a exodontia, mas cada caso deve ser avaliado. Mas, via de regra, não terceiros molares, a exodontia não é o tratamento de escolha. C. A principal indicação da extração dos terceiros molares inferiores é o apinhamento dos incisivos inferiores. Bom, o apinhamento dos incisivos inferiores, né, a falta de espaço na arcada inferior, pode ser uma indicação para a extração dos terceiros molares. Porém, de forma alguma é a principal indicação de extração desses molares, né? A principal indicação seriam processos infecciosos, pericoronarites recorrentes, né? Essa seria a principal indicação para os terceiros molares inferiores, às vezes um posicionamento que está dificultando a higiene oral daquele paciente, levando a lesões de cárie, não só no terceiro, mas no segundo molar, né? Então, a gente tem indicações mais relacionadas à questão de infecção mesmo, do que realmente é o apinhamento. Mas não deixa de ser uma indicação também, né?
Letra D. Terceiro molar de indivíduo com mais de 40 anos, totalmente impactado, coberto com osso, sem comunicação com a cavidade oral e sem o sinal de patologia, deve ser extraído? Não, pense que um paciente com mais de 40 anos, que já tem um dente nessa condição, dificilmente, né, esse dente vai se comunicar, dificilmente esse dente vai levar a um processo infeccioso, né, ainda mais se não tem nenhuma patologia associada a ele. Então, se ele está lá há mais de 40 anos, a gente acredita, né, espera que ele fique ali por mais tantos anos. Então, a gente mantém esse dente ali, não faz sentido a gente submeter o paciente a um procedimento de exodontia, né, pelo simples fato dele ter um terceiro molar naquela região, certo? E última questão, a última alternativa, né? A ordem de impactação é com frequência contrária à ordem de erupção. Correto, né? Essa é a alternativa correta. Então, molares impactados, eles demoram mais para erupcionar em cavidade, né? A erupção deles é retardada, tá certo? Então, quanto mais impactado, mais difícil, mais demorada essa ordem de impactação vai acontecer. Certo? Então, assim, alguns temas para a gente relembrar desse assunto. Não considero que seja uma questão de muita dificuldade, mas ela aborda, né, vários conteúdos aí diferentes, um pouco de cirurgia, um pouco de radiografia, né? Então, acho importante aí relembrar nesse ponto, como eu disse, né, as técnicas de localização. E aproveitando que a gente falou de terceiros molares, revisaria também, acho interessante revisar, a classificação de Pio e Gregory, que é um assunto aí frequente nas provas de residência da USP. Um ano sim, um ano não, cai esse assunto. Ano passado, se eu não me engano, não caiu esse assunto na prova. Então, assim, grande tendência a cair esse ano em relação à classificação de Pio e Gregory, tá? Então, não deixem de revisar esse assunto aí. Então, vamos para a próxima questão agora. Uma questão agora de 2017, né? Voltada aí para a área de radiologia, né? Mas também um foco até, eu acho, maior do que essa questão da radiologia. Então, vamos lá. Radiografia dos maxilares podem colaborar no diagnóstico de... Pessoal, vão colocando as dúvidas de vocês, qualquer coisa, tá? Tô falando aqui mais acelerado pra gente tentar fazer o máximo de questões e eu trazer o máximo de revisão para vocês. Mas é bem importante a participação de vocês, tá certo? Então, letra A. O hipotireoidismo em crianças, por apontarem erupção dentária retardada e maxila e mandíbula mais desenvolvidas. Bom, radiografias podem colaborar com o diagnóstico de hipotireoidismo? Sim, claro que não seria só isso, né, que a gente veria, mas poderiam colaborar. Mas vamos pensar aqui. Primeiro, hipotireoidismo em crianças. O que é o hipotireoidismo, né? É a baixa produção dos hormônios, né, produzidos pela tireoide, que são os hormônios T3 e T4. E esses hormônios, né, eles influenciam, então, baixas produções de T3 e T4. Esses hormônios, eles influenciam o processo de metabolismo. Então, a tireoide, né, é muito responsável aí pelo processo de metabolismo, a taxa metabólica. Então, quando a gente tem um quadro de hipotireoidismo, principalmente em crianças, a gente tem um baixo metabolismo, né? Um metabolismo mais lento. E tudo fica mais lento. Então, a erupção dentária, sim, é retardada. E nesse caso, a mandíbula e a maxila não são mais desenvolvidas, e sim menos desenvolvidas. É tudo mais lento, mais retardado, né? Então, a gente tem um processo lento de metabolismo. E por isso, maxila e mandíbula menos desenvolvidas, tá? Letra B. Anemia falciforme por apresentar aumento do osso trabecular e espessamento da tábua óssea cortical. Bom, a anemia falciforme nada mais é do que células vermelhas em formato de foice. Uma coisa interessante relacionada à anemia falciforme. Normalmente, as pessoas que têm a anemia falciforme apresentam necrose dentária em dentes rígidos, né? E eles têm uma pior qualidade de osso. Os pacientes com anemia falciforme têm uma pior qualidade de osso. Então, a gente não teria um espessamento da tábua óssea cortical. A gente tinha uma tábua óssea mais fina, tábua cortical mais fina. Posso ter até mais osso trabecular? Provavelmente, eu não vou conseguir formar
um osso tão denso, né? Vai ter um osso mais frágil, mais trabeculado. Mas espessamento, não. Tá? Letra C, osteoporose, por apresentarem redução na densidade óssea dos maxilares dos dentes com lâmina dura mais espessada. Bom, a osteoporose provoca, né, gera um osso mais pobre. Isso aí pode afetar mineralização dentária? Em menor intensidade, sim. Mas eu já tenho normalmente, né? A osteoporose normalmente acomete mais adultos, idosos, né? Então já tem os dentes formados, já tem o processo de mineralização concluído. Então a gente não pensaria aí, né, numa redução da densidade dos ossos, né? Sim, a gente pensaria numa redução dos maxilares, da densidade de ossos dos maxilares, mas não pensaria numa lâmina dura mais espessada, né? É uma lâmina dura menos espessa, mais fina. A gente está falando de um processo onde o osso medular e cortical, ele é perdido em densidade, a gente perde mineralização desses dentes, desses ossos, né? Então, incorreto também a alternativa C. Letra D. O hiperpituitarismo por apresentarem maxila retruída e redução do espaçamento entre os dentes, que por sua vez são mais largos. Bom, vamos lembrar aí, o hiperpituitarismo, ele está trabalhando aí, tem um aumento, né? Aumenta a produção da glândula pituitária ou a glândula hipófise, que fica lá na sela túrcica, né? E aí, essa glândula é responsável aí pelo crescimento. Então, quando a gente tem um hiperpituitarismo, né, uma grande produção dessa glândula trabalhando muito, a maxila, a gente tem um aumento, né, aumento dos ossos gnáticos. E aí, o que que acontece? Os dentes, nesses casos, eles não são envolvidos, né, ele não altera esses dentes aí, quando a gente tem hiperpituitarismo, né? O dente ele erupciona, ele se desenvolve da forma normal. Só que como eu tenho o osso, né, a base de óssea maior, né, mais denso ali, acaba que eu gero espaço entre os dentes. Não, os dentes não são mais largos, né? Então eu não tenho redução do espaçamento dos dentes. Pelo contrário, eu tenho aumento do espaçamento entre os dentes, tá? E não redução. Letra E, o hipertireoidismo por apontarem em crianças o desenvolvimento dentário acelerado e erupção precoce, com esfoliação prematura dos dentes decíduos. Correta, né? O hipertireoidismo, perdão. Então, o hipertireoidismo nada mais é do que o contrário do que o hipotireoidismo. Então, se no hipo eu tenho baixa produção de T3 e T4 e baixo metabolismo, no hiper eu tenho um maior metabolismo, né? Um metabolismo mais acelerado. Então, por isso, eu tenho desenvolvimento dentário mais acelerado, erupção precoce, esfoliação prematura. Então, tudo, o metabolismo é muito mais acelerado nesses casos de hipertireoidismo, certo? Então, assim, uma questão que abrange vários assuntos diferentes, né? Tinha que ter um pouco de conhecimento em relação às doenças específicas, muito mais que conhecimentos radiográficos, né? Mas também seria importante ter para a gente entender o que é lâmina dura, o que é um osso trabecular, mas o foco aqui foi maior em relação às doenças, né? Bem com esse aspecto mais específico, certo? Vamos aí para a próxima questão. Com relação aos tipos de processo de cicatrização, não é correto afirmar que. Então, letra A. Primariamente, a resposta de cicatrização depende do tipo de tecido envolvido e da natureza do tecido lesado. Sim. Primariamente, a resposta à cicatrização vai realmente depender do tipo de tecido e da natureza do tecido lesado, né? Se ele é um tecido que tem capacidade de regeneração ou não, né? Se é um tecido que não tem essa capacidade de regeneração, né? Por exemplo, um tecido mais vascularizado vai responder melhor do que um tecido menos vascularizado, certo? Letra B. No tipo reparo, o tecido de substituição é grosseiro e com menor quantidade de células do que o tecido original. Sim, é exatamente isso, né? A gente vai ter uma cicatriz mais fibrosa, mais fibroblastos ali, né? É aquela cicatriz mais densa, né? Não idêntica ao tecido original. E do tipo regeneração, o tecido de substituição não tem distinção estrutural e funcional do tecido original.
Exatamente, né? Então, se a gente regenera, a gente não tem essa distinção aí entre o tecido original. Letra D agora. Com exceção dos tecidos nervosos e cardíacos, a ruptura dos tecidos resulta em reparo ao invés de regeneração. Bom, a maioria dos tecidos vão resultar em regeneração ao invés de reparo, exceto o tecido nervoso e cardíaco, né? Que são tecidos altamente específicos. E aí, sim, neles a gente vai realizar o reparo, né? Quando possível, ao invés da regeneração. Então, a letra D é a correta. Mas vamos avaliar aí a letra E, o que que ele fala. Na cicatrização por segunda intenção, ocorre o preenchimento do defeito tecidual com tecido de granulação e conjuntivo. Correto, né? Então, a gente tem basicamente dois tipos aí de cicatrização. O que acontece por segunda intenção, onde ocorre esse preenchimento do defeito, né? A gente não consegue fazer a coaptação das bordas de forma correta, né? E aí forma esse tecido granulado aí embaixo, de granulação e conjuntivo, né? E quando a gente consegue a cicatrização por primeira intenção, quando a gente consegue coaptar as bordas, né, adequadamente, que seria o ideal se a gente conseguisse sempre essa regeneração, essa cicatrização por primeira intenção, a gente tem um melhor. Uma cicatrização mais acelerada e mais rápida ali, mais efetiva, né? A cicatriz ela fica menor e menos fibroblastos ali ficam formados naquele lugar, tá certo? Então, por segunda intenção demora um pouco mais do que a primeira intenção, certo? Então, aí a alternativa D, né, seria a correta da questão. Agora, uma questão relacionada aos bifosfonatos ou bisfosfonatos aí, né? Uma questão de 2019. Um tema, assim, a banca VEST gosta muito de cobrar esse tema, especialmente na residência, né? Então, assim, existem diversas questões que tratam dessa relação dos bifosfonatos e eu vou trazer um pouquinho de revisão até em relação a esse tema, tá? Então, vamos lá. Em relação a esse medicamento, é correto afirmar: letra A, são administrados exclusivamente por via intravenosa. Não, a gente tem três vias que a gente pode, né, administrar, né, que pode ser administrado esse bifosfonato: pela via intravenosa, pela via. Ops, até falei a resposta aqui, mas não tem problema não. Pela via oral ou pela via subcutânea. Então, pela via oral e pela via subcutânea. Né? Além da via intravenosa, sabe? Então, não é exclusivamente por essa via. Eles inibem os osteoclastos, mas não angiogênese. Não, eles inibem os osteoclastos, inibem a osteogênese e induzem a apoptose osteoclástica. Então, esse aqui, incorreto. Os aminobifosfonatos são os mais fracos. Bom, a gente tem três gerações basicamente de bifosfonato. O aminobifosfonato é a segunda geração. A primeira geração, sim, é a mais fraca. A segunda geração, que são os aminobifosfonatos, e um exemplo deles é o alendronato. Ela não é a mais fraca, ela é a segunda mais potente quando a gente fala de, né, capacidade antirreabsortiva. E a gente tem a terceira geração, que são os mais potentes, e como exemplo aqui, a gente tem o zoledronato, que é o ácido zoledrônico, né? Né? Que é o ácido zoledrônico. Letra D, são usados principalmente em carcinoma de mama e próstata metastático, né? Que é a alternativa correta. A gente usa para o tratamento de câncer, né? Especialmente de mama e o de próstata. Não, o induzem a apoptose osteoclástica, incorreto. Induzem assim, né, como eu falei, eles inibem os osteoclastos, inibem a angiogênese e induzem a apoptose osteoclástica, sabe? Então, agora, outros assuntos que costumam cobrar em relação aos bifosfonatos, né? Não especificamente a ele, mas fatores de risco para o desenvolvimento de osteonecrose dos maxilares é um assunto
que é bem cobrado. E aí existe duas formas, né, fatores de risco que a gente pode falar, tanto relacionado à droga, por exemplo, a prova também já abordou questões onde ela questionava como aqui, né, se são os mais fracos, os mais fortes, mas em relação, a gente tem um risco maior de desenvolvimento, né, de osteonecrose naqueles pacientes que fazem uso da medicação que é mais potente, né, tem uma maior potência antirreabsortiva, que são usados por via intravenosa, tempo de utilização, então tempo, a potência, né, a geração desse medicamento e a forma com que ele é administrado interferem aí, né, no fator de risco aumentado ou não para osteonecrose. E também relacionados a fatores locais, por exemplo, infecção, né, a má higiene oral, que também influencia nessa probabilidade, né, maior ou menor de desenvolvimento de osteonecrose. E por último, a gente fala também relacionado aos fatores mais sistêmicos, por exemplo, diabetes, associação com outros medicamentos, que também favorece aí ao aparecimento da osteonecrose. Então, a prova já abordou em relação a esse medicamento a questão da osteonecrose voltada aí para os fatores de risco. E ela também já abordou em relação aos estágios da osteonecrose, né? E eu trouxe até uma tabela aqui que eu trouxe na próxima slide que a gente fala desses estágios de osteonecrose. Então, basicamente, né, a banca especificamente baseou no que a classificação de Ruggiero, que é um pouquinho mais extensa até do que Ruggiero, mas tem a classificação por ele, né? E ela classifica em estágios de 0 a 3. Onde zero, né? Eu não observo evidência de disposição óssea, os pacientes têm sintomas inespecíficos e apresentam pequenas alterações radiográficas que mostram, né, processos ali de osteonecrose. O estágio 1, o osso necrótico, ele já está exposto ou apresenta fístulas ali que ligam até o osso. Os pacientes normalmente são assintomáticos ou apresentam sintomas inespecíficos. Não há quadro de infecção observada e as alterações radiográficas, né, são similares àquelas encontradas no estágio 1. Então, pequenos ali inícios de processos de osteonecrose, certo? O estágio 2, né, a gente apresenta um osteonecrótico e exposto ou fístulas, né, que se ligam até a região óssea. Associados, aí sim, a gente já tem um processo de infecção, o paciente já apresenta sintomatologia na região do osso, pode ou não ter drenagem purulenta e a perda óssea, e há, né, observado uma perda óssea ou reabsorção radiograficamente, não associada aí a uma doença periodontal. Então, ele apresenta essa característica, né, ou ele apresenta essas alterações radiográficas, onde já vê, né, áreas circundantes aí de osteonecrose. No estágio 3, a gente, né, já tem uma infecção e dor, como no estágio 2, mas a gente tem pelo menos uma dessas alterações. Então, um osso necrótico exposto, que se estende além da região do osso. Então, a diferença do estágio 2 para o estágio 3 é a extensão desse osso, né? A gente pode apresentar também fístula extraoral, antroral ou comunicação nasal. Então, é uma fístula realmente muito maior do que a observada no estágio 2. Ou a osteoide se estendendo até a borda inferior da mandíbula do assoalho do seio. Então, essas extensões, para entenderem, né, a diferença principal, são aquelas extensões que colocam risco a fraturas patológicas, né? Bem mais extensas do que a primeira que a gente observa no estágio 2, tá? Então, esse aqui já caiu, já em prova da residência da USP, relacionados aos estágios, por isso eu trouxe aí esse compilado aí de dados para vocês conseguirem revisar essa questão dos estágios de osteonecrose, tá bom? Então vamos aí agora para a próxima questão de um tema que é bem recorrente, né? Como todos aí que eu resolvi trazer para vocês hoje, mas esse especialmente, né, não poderia ficar para trás, que são os casos de infecção odontogênica. Inclusive já caiu na prova discursiva assuntos relacionados às infecções odontogênicas, bem? Então, com relação aos estágios da infecção odontogênica, a fase em que geralmente predominam micro-organismos aeróbios é. Bom, aqui nessa questão a gente vai ter uma abordagem voltada aí para a questão das bactérias relacionadas ao processo de infecção odontogênica. Já tivemos questões em relação a isso
Muitas questões em relação aos espaços faciais acometidos pelas infecções odontogênicas, tratamento das infecções odontogênicas, enfim. Infecção odontogênica é um tema que o aluno que vai prestar a prova da residência USP no domingo tem que estar aí com ele mais fresco na cabeça. Então, vale a pena uma revisão sobre esse assunto. Então, a gente entende, né, que a gente tem uma evolução, eu trouxe até um quadrinho aí na próxima slide que a gente vai discutir um pouco disso, mas a gente tem um processo de evolução em relação à infecção odontogênica, né, que começa com a inoculação, ou edema, né, que a gente pode chamar dessa forma, e isso vai evoluindo com o passar, né, da não solução aí do quadro desse paciente. E aí ele evolui para uma celulite, que evolui aí para um quadro de abscesso. Então, a gente tem essa evolução do processo de infecção odontogênica. E isso é também um processo de evolução, né, dessa infecção em relação às bactérias que predominam aquela infecção. Então, aqui a gente tem uma predominância de bactérias aeróbias. E que precisam, né, de oxigênio, que são bactérias que precisam dessa necessidade. À medida que a gente vai evoluindo o processo de infecção, a gente vai colocando as bactérias mais patogênicas e com menos necessidade, né, desse oxigênio, desses nutrientes externos. Elas conseguem sobreviver ali naquele meio sozinho. E aí a gente chega nas bactérias anaeróbias, né? Ali internamente a essa infecção. Então, a única dessas fases, né, que a gente tem a predominância dos micro-organismos aeróbios é o processo de inoculação. Nas outras, a gente já começa a aumentar o número de micro-organismos anaeróbios, né? E aqui a gente compara aí em relação a esses três processos de infecção, né? Como eu mencionei anteriormente. Então, a gente começa com o processo de infecção e inoculação, né, edema, evolui para uma celulite e depois evolui para um abscesso. Então, normalmente, a duração do edema, da inoculação, é de 0 a 3 dias, mais bactérias aeróbias e uma gravidade mais baixa. Aí eu tenho um tamanho mais variado, bordas mais difusas, um edema menor, mais reduzido. À medida que isso vai evoluindo, ele vai aumentando, né, de tamanho, a gente perde essas bordas, a gente perde a extensão, não consegue delimitar muito bem, né, essa infecção, e ele começa a evoluir. Ele pode demorar de 0 a 3 dias, esse processo de edema e inoculação, quando ele pode ser mais acelerado, só iniciar com o edema e logo já passar para a celulite, que ela varia de 1 a 5 dias. E aí eu tenho já essa parte mais difusa, muito mais gravidade, né, para o indivíduo, e eu tenho bactérias mistas nesse momento, então bactérias anaeróbias e aeróbias, né, de forma mista ali, evoluindo esse processo infeccioso. E aí eu passo para a fase de abscesso. Tem a duração aí de 4 a 10 dias, né? Eu já tenho uma região mais localizada, então eu consigo puncionar, drenar isso aí muito mais fácil, porque na parte de celulite é muito mais difícil a gente conseguir fazer alguma drenagem nele, até para a gente conseguir localizar, né? Ele fica mais bem delimitado quando ele vai para abscesso, que facilita o processo de drenagem. Principalmente a gente tem bactérias anaeróbias, e o risco de gravidade já é muito pequena, muito baixa nos casos de abscesso, tá? Então, reduz bastante aí o nível de risco, né, de gravidade nesses casos de abscesso, tá? Então, é importante lembrar essas questões aí em relação ao processo de evolução, mas também não deixem de revisar em relação a medicamentos e em relação aos espaços faciais acometidos pela infecção odontogênica, certo? Falar um pouquinho agora de código de ética, né? Essa questão aí caiu ano passado, tá? De novo, pode ser uma possibilidade, né, de cair aí na prova de vocês. Quando eu falo em código de ética, eu acho assim que o assunto top 1, né? O assunto mais cobrado, quando a gente fala de código de ética em todas as provas, não seria diferente aí na prova de residência, é a questão do prontuário odontológico, né? Então, essa questão do prontuário, e aqui a gente falou em relação à elaboração e manutenção, mas em relação a dados do prontuário, armazenamento do prontuário, em relação a
ao sigilo, né, do paciente quanto ao prontuário, tudo isso é o que as bancas mais gostam de cobrar. Então, se fosse para revisar algum assunto relacionado a código de ética, eu revisaria a parte que trata de prontuários odontológicos dentro do código de ética, certo? Então vamos lá, essa questão aqui eu considero uma questão fácil, na verdade eu coloquei ela mais para a gente conseguir, né, relembrar um pouco essa questão do prontuário e eu poder falar para vocês que revisem prontuário dentro do código de ética, certo? Então, letra A. É obrigatória a elaboração e a manutenção de forma legível e atualizada do prontuário e a sua conservação em arquivo próprio em forma física. Bom, a gente pode armazenar ele tanto em forma física quanto em forma digital, né? Então, assim, não é obrigatório que ele seja armazenado em forma física, ele pode ser física ou digital, mas ele tem que ser conservado, sim. Letra B. É obrigatória a elaboração, e a manutenção de prontuário e a sua conservação em arquivo próprio em forma física e digital obrigatoriamente. Não, né? Ou física ou digital, claro, se for do seu interesse armazenar das duas formas, tudo bem, mas normalmente a gente escolhe uma forma aí para armazenar esses arquivos, os prontuários. É obrigatória a elaboração e a manutenção de forma legível e atualizada de prontuário e a sua conservação em arquivo próprio, ou seja, de forma física ou digital, né? Isso aqui é uma palavrinha que é mágica, que coloca aí essa alternativa como correta. Letra D. É facultativa a elaboração e a manutenção de forma legível e atualizada de prontuário e a sua conservação em arquivo próprio. Não, é obrigatória tanto a elaboração quanto a conservação em arquivo próprio. É facultativa a elaboração e a manutenção de forma legível e atualizada do prontuário e a sua conservação em arquivo próprio em caso de paciente de emergência. Em nenhum caso é facultativa nem a conservação e nem a elaboração. Isso é documento que resguarda você, dentista, e resguarda também o seu atendimento e o paciente também, tá? Então, é obrigatória essa elaboração. E lá no código de ética ele fala quais são os itens que tem que ter, se tem que ser datados, assinados, nas informações claras. Então, tudo tem que estar lá naquele prontuário de forma bem objetiva e clara, certo? Então, vamos aí para a próxima questão. Sobre a recomendação de uso de fluoretos no Brasil, assinale a alternativa correta. Bom, nessa questão, né, eu trouxe aí em relação aos fluoretos especificamente, um assunto até bem simples, caiu aí na prova do ano passado. Normalmente caem questões, pode ser não relacionadas exatamente a fluoretos, ao flúor, né? Mas às vezes relacionado à cárie dentária e uso de fluoretos, né? Os tipos de lesões de cárie, e isso é um tópico bem importante de revisar, né? Lembrar aí as diferenças das cáries ativas e inativas, tanto em esmalte quanto dentina. Essa aí é uma característica, né? É um tipo de assunto que gosta de ser cobrado nas provas de residência. E associar esse assunto com a questão do flúor. Então, aqui a gente tratou de bochecha de flúor, mas já saiu, já cobrou, né? Em relação aos dentifrícios fluoretados. Lembrando, então, que eu tenho aí que ter uma quantidade mínima de 100, de 1.000 ppm, né, de flúor dentro do dentifrício fluoretado e máxima de 1.500. Lembrando que a maioria dos dentifrícios que a gente tem no mercado brasileiro, eles têm no mínimo 1.100, mas o mínimo que tá lá no guia de fluoretos é 1.000. Então, às vezes, a questão, às vezes, coloca a quantidade mínima e coloca 1.100 e 1.000 nas alternativas, né? A mínima mesmo é 1.000. Mas a maioria comercializa com 1.100, certo? Então, assim, existem enunciados que tratam como a forma mínima, né? A forma utilizada de 1.100 a 1.500, desde que eles não estejam realmente voltados à questão, voltada para a quantidade mínima, mínima, que é 1.000. É normal eu ver isso muito em muitas questões, né? Porque é a forma mais comercializada do dentifrício fluoretado, certo? Então, assim, já caiu questões também relacionadas à fluorose, né? Da dose provavelmente tóxica, que são 5 miligramas por quilo de peso. E vamos lá discutir essa questão aí do bochecho de flúor, certo? Letra A. Solução concentrada de fluoreto de sódio a 0,05%
Para ser bochechada, tem indicação de uso mensal. Não, 0,05% tem indicação de uso diário. Isso aqui é bem clássico, sabe? Bem, bem, bem clássico mesmo. Letra B, solução concentrada de fluoreto de sódio a 0,05% para ser bochechada, tem indicação de uso uma vez na semana. Novamente, né? Não, tem indicação de uso diário. Bochecho diário de fluoreto de sódio a 0,05% em combinação com dentifrício fluoretado são recomendados para indivíduos com alto risco de acárie, por exemplo, aqueles usando os aparelhos ortodônticos fixos. Essa alternativa está correta, tá? Mas vamos aqui pensar nas outras alternativas antes da gente responder. Solução concentrada de fluoreto de sódio a 0,2% para ser bochechada tem recomendação de uso diário? Não. 0,2% tem recomendação semanal ou quinzenal, a cada 15 dias, tá? Letra E, bochecho diário de fluoreto de sódio em combinação com dentifrício fluoretado são recomendados para todos os indivíduos. Não. A gente faz a associação disso quando a gente tem um indivíduo com alto risco de cárie, por exemplo, aqueles usando aparelhos ortodônticos fixos, né? Pacientes que não tenham acesso à água fluoretada, aí sim a gente faz essa associação. Via de regra, não é para todos os indivíduos, tá? Então, letra C é a alternativa correta aí dessa questão, certo? Vamos aí para a próxima questão agora. Falar um pouquinho agora de tumores odontogênicos, também uma questão que caiu ano passado na prova. Os tumores odontogênicos podem ser classificados como tumores de epitélio odontogênico com estroma maduro e fibroso sem ectomesênquima odontogênico. 2. Tumores de epitélio odontogênico com ectomesênquima odontogênico com ou sem formação de tecido duro. 3. Tumores com mesênquima ou ectomesênquima odontogênico com ou sem epitélio odontogênico. Dessa forma, assinale a alternativa que possui um representante de cada tumor na ordem em que aparece. Bom, não considero essa questão ser muito fácil, não. Considero uma questão até que demanda aí do aluno até um conhecimento de histologia, mas a gente consegue responder ela baseado no seguinte coisa. Primeiro, é importante que vocês tenham em mente os tumores mesenquimais. Quais são os tumores mesenquimais, né, com mesênquima? São eles: o cementobastoma, mixoma, fibroma odontogênico e fibroma cemento ossificante central. Então, esses quatro tumores, quando você tem ele na sua mente como os tumores mesenquimais, fica mais fácil a gente acertar as questões relacionadas a essa questão do tumor, tá? Então, é um assunto que é cobrado aí. Né, tem muitas provas de concurso que gostam de cobrar essa questão aí dos tumores, quais são os tumores de epitélio, mesenquimais, enfim. Então é importante que a gente tenha em mente. Então são eles. Vou falar de novo. Vou escrever aqui no cantinho. Mixoma, né, os tumores mesenquimais. Cementoblastoma. O fibroma odontogênico. E o fibroma cemento ossificante central. Eita. Ossificante central, tá? Então, tenha em mente esses tumores mesenquimais para conseguir fazer essa questão. Então, com posse, né, desses tumores mesenquimais, a gente já consegue responder melhor essa questão, certo? Então, a gente já sabe que a gente tem esses tumores mesenquimais. E aí, quando a gente vai aqui, aí, né, olhando aí a questão, a gente sobraria só a letra A e a letra E, né, das alternativas. Quando a gente vai aqui na 2, a gente vê tumores de epitélio odontogênico com ectomesênquima odontogênico com ou
sem informação de ter sido duro, né? E dentre as alternativas, a gente tem aqui o que correspondem, né, ao item 2, os que têm informação de tecido duro, né, dentre esses dois seria o odontoma. Então, né, como vocês já viram aí, a alternativa é a alternativa correta dessa questão, né, que responde corretamente. Por causa dessa questão aí da formação de tecido duro, a gente conseguiria chegar mais facilmente nessa alternativa. Acho importante lembrar dessa questão dos tumores mesenquimais, revisar a questão do ameloblastoma, que é um tumor odontogênico que cai muito nas provas da residência USP, não só a parte histológica, mas também a parte clínica, a parte radiográfica do ameloblastoma. É importante que tenha, que faça aí essa revisão em relação a esse assunto, tá? Vamos aí agora para a questão de 2021, um assunto aí falando sobre a questão de epidemiologia bucal. Bom, dentre a parte, né, a gente sabe que a gente tem a parte de conhecimentos gerais, onde que a gente vai falar aí sobre SUS, sobre políticas públicas, e dentro da parte específica, a gente também vai ter conteúdos relacionados à área de SUS, né, mas aí voltados mais para a parte odontológica, certo? Já falei isso em outras aulas, toda vez que eu faço aulas de revisão voltadas para a residência USP, né, eu sempre falo, caderno 17 é o caderno que, apesar de ser obsoleto, né, antigo, tem várias informações que às vezes não são tão atualizadas, ainda é muito utilizado em concursos de forma geral e não seria diferente aqui para a FUVEST, tá? Então, esse assunto é um assunto que é muito cobrado e também o manual, a saúde bucal no SUS também é cobrado aí bastante nas provas, de uma forma geral, e também aqui na residência USP gostam de cobrar esse tema relacionado à parte de odontologia voltado para o SUS, tá? E aqui, essa parte aqui, eu trouxe a revisão relacionada ao USP Brasil 2010, que é esse levantamento epidemiológico que foi realizado no Brasil, voltado, né, para a saúde bucal. E aí vamos revisar então esse assunto. Então, o USP Brasil 2010, dentre os objetivos da pesquisa, não inclui, letra A, estimar a prevalência e a gravidade da cárie dentária em coroa e raiz para a população de 5, 12, 15 a 19, 35 a 44 e 65 a 74 anos. Correto, ele faz isso, né? Então, ele faz exatamente a estimativa para essa faixa etária. Letra B, estimar a prevalência, a extensão e a gravidade da doença periodontal para a população de 12, 15 a 19, 35 a 44 e 65 a 74 anos. Correto também, exatamente essas faixas etárias que é feita essa estimativa. Estimar a prevalência e a gravidade de ocusopatias para a população de 5, 12, 15 a 19 anos. Novamente, correto, é exatamente isso, né? Nessas faixas etárias que é trabalhada essa questão da prevalência e gravidade das ocusopatias. Estimar a prevalência e a gravidade da fluorose dentária para a população de 12 anos, corretíssimo. E letra E, estimar a prevalência do câncer bucal para a população de 12, 15 a 19, 35 a 44 e 65 a 74 anos. Incorreto. O câncer bucal, ele não foi avaliado, ele não foi, né, levantado aí no USP Brasil 2010. Quem faz o levantamento normalmente em relação à situação do Brasil é o INCA, tá certo? Então a gente não avalia isso na parte do USP Brasil 2010. E sim, quando a gente vê os dados do INCA, tá bom? Vamos revisar um pouquinho aqui em relação à parte da cárie dentária dentro do USP Brasil. Esse gráfico, inclusive, ele foi tirado de uma prova da banca, né? De uma outra, da residência, de outro ano aí. E ele mostra, né, a média dos respectivos intervalos de confiança do CPLD aos 12 anos no Brasil, certo? Por que aos 12 anos? É importante lembrar aí que os 12 anos, a idade de 12 anos, é a idade usada internacionalmente voltada aí para avaliação da cárie dentária, certo? E no USP Brasil 2010, a nível nacional, né, a gente teve aí 2,07 o índice CPLD aos 12 anos, que indica uma baixa prevalência de cárie dentária, tá certo? A diferença aí do ano anterior, do último levantamento, né? O levantamento de 2003, ele trouxe uma
média prevalência da cárie dentária. Tá? Outra questão bem importante a gente perceber aqui é que os estados, as regiões norte, nordeste e centro-oeste apresentam as piores condições de cárie dentária, sendo que a região norte a gente apresenta mais dentes cariados e mais dentes perdidos do que as outras regiões. E aqui a gente teve uma piora, né, comparado ao ano de 2003. No ano de 2003, ela foi a única região que, quando eu estava em 2003, eu estava com o melhor índice CPOD, menor índice CPOD, do que 2010. As demais regiões, a gente apresentou aí uma melhora, né, em relação a essa questão da cárie dentária, tá bom? Então, isso aí, uma revisão bem rápida aí desse assunto de epidemiologia bucal, que pode cair na prova de vocês, certo? Bom, pessoal, eu ainda tinha essa questão aqui das disfunções temporomandibulares. Basicamente, aqui eu vou discutir essa questão bem rapidinho pra gente entender, né, o fato. Bom, a alternativa correta que já vou mostrar pra vocês, que é a letra D, que ela, na verdade, só explica aí exatamente o que é a disfunção temporomandibular. Então, as disfunções, elas constituem, né, uma série de sinais e sintomas que podem envolver musculatura, articulação ou ambas as situações. Vocês vão ver aí que essa primeira parte, né, e a segunda parte falam exatamente o contrário disso, né? Colocam aí a disfunção como sendo ou muscular ou articular. E o que não é, ela pode ser muscular, pode ser articular ou pode ser também uma associação de ambas aí. E a gente sabe que os tratamentos, né, não invasivos, que os de placas oclusais, fisioterapias e medicações, eles são utilizados, né, bem frequentes aí para o tratamento dessas patologias, né, dessas disfunções articulares. E aí aqui, só o assunto, né, o principal que teria nessa questão de talvez diferente, que pudesse gerar dúvida, é em relação à prevalência das etiologias da TMs. Hoje, de acordo com a Associação Americana de Disfunções, né, de Dor Orofacial, indica-se que a população, 45 a 70% da população, ela necessita de algum tratamento ou orientação ou intervenção relacionada à disfunção temporomandibular, tá? Então, são mais do que isso, né? Mais do que os 60%, né? Um pouco mais do que 60%. E precisaria, às vezes, de algum tipo de orientação, sendo que 33%, né, apresentam algum tipo de sintomatologia. Então, de 45% a 70% apresentam alguma alteração, sendo que 30% apresentam alguma sintomatologia mais clara. Então, toda essa população, né, até 70%, poderia ter algum tipo de orientação ou intervenção, certo? É um tema aí que tem sido cobrado com mais frequência aí nos últimos anos. Então, assim, ter essas noções básicas em relação às disfunções temporomandibulares, tratamentos, formas, né, de identificar essas patologias é muito importante aí, certo? Bom, pessoal, esse era um pouco do compilado que eu queria trazer para vocês, né, de assuntos para a gente abordar em relação à prova. Muito assunto para falar, né, então eu falei o máximo possível, tudo que tinha para fazer. A gente tem o nosso grupo no Telegram, tem até aqui o nosso login lá para vocês acessarem e seguirem a gente lá. Podem trazer as dúvidas de vocês lá, a gente coloca lá a discussão de questões, traz, né, as nossas aulas ali em primeira mão, colocamos para vocês a divulgação, os links para assistir às aulas, tá certo? Desejo a vocês uma boa prova no domingo, vão calmos, tranquilos, vocês se prepararam até aqui, tá bom? Daqui a pouco, mais tarde, às 20 horas, a gente vai ter uma aula de revisão também do professor Daniel Miranda, voltado para a Marinha, tá? Para o concurso da Marinha. Mas eu acredito que seja muito benéfico mesmo para vocês que vão prestar a residência assistirem essa aula, revisar um pouquinho aí dos conteúdos relacionados a essa prova também, né? Já que a residência tem tanto esse caráter aí multidisciplinar, como eu mencionei anteriormente, tá certo, pessoal? Um bom final de semana para vocês, uma boa prova e até a próxima. Tchau, tchau!